E eu já tô agoniado, eu quero viajar. Salve, salve, gurizada! É os guri, pai! Como é que vocês estão, mano? Vamos lá dar um salve então pra galera aí, ó. Alex Gamer passou por aí, Ed Truck, bora Lobinho, salve Mariano, salve José Games. E aí, meus queridos, vocês estão bom? Os guri, pai! Vamos acelerar hoje aí o Volvão NH12 em mapa Minas Gerais aí, cê tá doido, nem sai na fazenda Serra Azul, rapaziada. Olha o trajeto de hoje, tá bonito, hein? Você tá doido, hein? Vamos até em bom despacho aí, ó. Não sei se é fazenda, aparentemente não. Vamos que vamos, hein? De repente nós já agarra outra aí, né? Vamos ver como é que vai ser aí a nossa viagem aí. Beleza? Bora que bora. Salve, salve, Nunes. E aí, meu querido, como é que você tá, mano? É os guri, pai! Bora, Chiquinho. É os guri, pai! Valeu, Nunes, é nóis, mano. Tamo junto. Curtiu o modão? Link pra download aí, gurizada. Então bora aqui, acendeu os faróis aí, ó. Vorveira do Ed, beleza? Lembrando que ele é free, tá, rapaziada? Top demais aí, ó. Só bora então. Vamos acelerar? Manualzão aí, ó. Depois vocês falam pra mim como é que tá o som, tá? Se tá muito alto ou muito baixo aí. Beleza? Só bora, Vicele, Bilaver, Bilaver. Ei, Lobinho, Bilaver segunda-feira, Lobinho. Você viu que tá programado, né, meu mano? Só bora, hein? Olha o conjunto, como é que tá bonito hoje, gurizada. Olha, pega a visão, mano. Quatro patas aí, ó. No Vorvão. Tá bonito, hein? Ó, carregadão de madeira altas aí, ó. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos. O conjuntão tá show de bola hoje, hein? Bora pra dentro aí. Vamos ver se não vai ter novidades aí dentro, né? Salve Ronald, fala comigo, Aos irmão. guri, Como é que você tá, mano? Capital de Macumba. Você tá doido, migão. Então bora. Como é que tá o som, gurizada? Fala comigo aí, tá dando pra ouvir? Tá legalzinho, tá muito alto. Fala com nós aí. Bora que bora, hein? Chorou por água rolar, beijo assim, ó. Um beijo bem molhado. Zoa aqui, hein, gurizada? Você tá doido. Oi. Mas fala se não tá bonito, laranjão. Você tá doido. Vamos que vamos, hein? Uma gatinha foi Fala detectada. comigo, Barbie da Estrada. Como é que você tá, minha querida? Seja bem-vinda, você tá bem? Vamos que vamos, hein? Lembrando, gurizada, amanhã tem sorteio, tá? Conjuntão Tonho Nunes aí, conjunto top demais aí pra vocês amanhã, beleza? No próximo domingo aí, ó, se tudo der certo, o Volvo Aero do Léo Gamer aí, beleza? Bora que bora, hein? Passando por dentro da cidadezinha de Paíns, só bora, né? Pesou aqui, hein? Nossa senhora. Tá tão pesado assim mesmo, quatro patas. Olha, pesou mesmo. Garrou no Vorvão por primeira ali, senão não sobe, amigão. Olha, agora vai, hein? Barulho das cachoeiras. Melhor agora tua presença. Você tá doido, Barbie da Estrada. Ó, as cachoeirinhas lá, ó. Virar mal o volante aqui, senão vocês não vão ver. O tiozinho pescando, ó. Parece o Cachavel pescando. Olha que bora, hein? É nóis, Barbie. Eu tô tentando ajeitar aquela outra lá que você me pediu, tá? Eu não esqueci, não, tá? É que eu não tô conseguindo achar o mesmo 3D
daquela. Não esqueci não, pode ficar cegado. Quero fazer aquela pra você. Porque eu não tô achando qual que é o 3D dela. Bora que bora, lobinho. Bora, Jean. Fala comigo, Mariano. É nóis, Barba, é nóis. Não esqueci de você não, fica cegado. Tô em off há uns tempos aí, mas... É que eu não tô achando 3D dela, eu só tô achando em 2D. E 2D não fica igual, entendeu? Falei que ia fazer em 3D pra você, eu vou fazer em 3D, igual a minha. Nossa, o Mercedão, será que não vai dar passagem pra mim não, mano? Você é louco, tio. Opa, ó o poste aqui, cara. Tirei uma fina do poste agora, hein. Ó, tirei nada, bati mesmo. Que eu tinha tirado uma fina do poste. Tô dando encostadinha, não dá nada não. Chama que esse Volvo tá bonito, hein. O trânsito aqui tá meio tenso. Jean Lobinho, te amo. Você tá doido. Bora que bora, Mariano. Eu já tô agoniado, eu quero viajar. Você tá doido, migão. Eu já tô agoniado, eu quero viajar. Bora que bora, Jean, bora, Barbie. Gersinho, fala comigo, Gersinho. Gersinho, depois eu te mando os mods lá, tá, mano? De amanhã, sorteio, fica cegado. Esqueci de você não, mano. É que eu cheguei hoje e embaçou pra mim. Eu te mando os mods ainda hoje, né? Vai sincronizar essa parada aí. Você tá doido. Bora que bora, Alex Gamer. Fala comigo. E aí, Alex, já bateu 1K lá? Falta pouco, mano. Se falta pouco, você tá ligado que eu falei, né? Você não esqueceu não, né? Semana que vem sorteio no teu nome, Alex. Vamos, Volvo Aera, semana que vem no sorteio em nome do Alex Gamer, rapaziada. Segundona aí, já posto o vídeo aí pra vocês aí, beleza? Vamos deixar correr até sabadão, né? Pra domingão, né? Arrochar de novo. Falta 40, boa, mano. Tá pra Minas Gerais, hein, rapaziada. Tá só 40, fechou, Alex, né? Vai fechar bonito esses 40 aí. Segundona já... Segundona não, amanhã já vou fazer um vídeo, deixar programado pra segunda, mano. Deixar correr ele a semana inteira, domingo não é falso sorteio. Fala comigo, Daniel Modelagem. Como é que você tá, irmão? Boa tarde. E o like, o homem demora 2 horas arrumando para levar a madeira atrás. Não fala assim, mano. Tá ligado? Hoje a gente tá carregado em madeirona, 4 patas. Olha que conjuntão ficou bonito, mano. Tampa alta aí, ó. Ficou só o meio da pipoca mesmo, hein? Só o ouro, mano. Oi. Aí tá chique, hein? O vão do Ed. Top da galáxia, mano. Assim nem tá aí, esse Zé da manga aí. Só atualizou o meme sozinho. Dia amanhecendo, realismo brutal na parada. Vou correr atrás das horas. É isso aí, Alex. Corre atrás. Pega ela, amigão. Deixa eu fugir, não. Muito ele pega, pega. Xenonzão pegando na rabeta da galera ali, ó. Você tá doido. Eu ia ultrapassar, mas não vou, não. Aí tá bonito essa 4 patas, hein. Você tá doido. Faz tanto tempo que eu não rodo uma 4 patas, cara. Muito top.
Nunca vi vinheta de 2 horas. Não fala assim, mano. Ela é vinheta de entrada, né? Enquanto a gente tá organizando a live aqui, a gente deixa a vinheta rodar, né, Daniel? Pra vocês não ficarem vendo muita coisa, hein? O Volvo passado eu achei mais bonito, é. E o Volvo da Belaver? O que você acha, Lobinho? Fala comigo, Lobinho. Você tá ligado, né, Lobinho? E o conjunto da Belaver eu fiz especialmente pra você, mano. Tanto que você me pediu. Até programado pra ontem, mas ontem eu não tava pra cá, mano. Aí eu tenho tanta programação, eu acho, que eu nem sei mais que programação que eu tenho, mano. Eu só vejo que foi notificado. Tem que ficar mudando a data, mano. Tá aqui, bora, Alex. Oi, bebê, chama, Gersim. Depois eu te mando os mods de sorteio amanhã, tá, Gersim? Você rodar comigo, mano. Que como não deu ontem aí, eu ajeito pra você amanhã comigo, fechou? Te mando 5k live aqui, mano. Depois você tá colando no Discord. Na hora que você vê uma folga aí, você fala pra mim. Maninjo, muita coisa. Não fala assim, mano. Vou precisar fazer o que, Vicelio, no sorteio? Hã? Mas quem me fortalecer, vou votar em todos com 2 apoios. Não vai precisar fazer nada, fiote. Simplesmente eu vou deixar seu link fixado na segunda-feira no vídeo aí pra galera fortalecer lá e o sorteio vai correr no seu vídeo. Se você quiser fazer um vídeo, Alex, você ajuda eu, mano. Se você quiser fazer um vídeo curto aí, qualquer vídeo, mano. Faz um vídeo aí, um shorts, qualquer coisinha curta aí. Ou você tiver algum vídeo com preferência e nenhum comentário, melhor ainda. Daí eu vou pegar um vídeo pronto com nenhum comentário pra galera começar no comentário do zero, entendeu? Isso aí ajuda bastante, mano. Porque senão eu pego na hora do sorteio, tem muito comentário que não é do sorteio. Aí eu não sei se a galera tá no chat, não tá, entendeu? Aí isso aí acaba atrasando. Mas né, vai desenrolar. No dia que eu pegar um vídeo seu ali, eu falo pro seu Alex, ó, esse vídeo tem 3 comentários. Apaga os 3 comentários pra mim. Já era, mano. Fica cegado. Então, bora, John Tatu, falar comigo. Bora, Johnny, e aí, meu querido? Bora, Lomim. Bora, Lobinho, bora, Mariano. Bora, Naruto. Viu, quem anda correndo nem precisa passar imposto para abastecer. Vai um caminhão elétrico voando a 150. É, fiquei sabendo aí que vai vir uma Scania 124G, né? Nessa versão 1.50, né? Parece, aí fiquei sabendo por baixo aí que eles estão com um projeto de uma Scania T124G, mano. Original aí para o Euro Truck Simulator 2. Fiquei sabendo por baixo aí de gente que trabalha dentro da Steam, mano. Vamos ver. Ele mandou umas fotos mostrando as modelagens lá. Espero que isso seja real mesmo. Vai ser top, hein? Ó, o jetão variante aí, ó. Esse é top, hein, gurizada. Só que ele não vai acelerar, ó. Só faltou o teto solar. Bora que bora, Mariane. Bora, Game Alisson. E aí, irmão? Como é que você tá, meu irmão? Que bora, sorteio amanhã, hein, gurizada. Ó, e semana que vem sorteio aí de uma Volvo Aero do Léo Gamer. E talvez eu coloque junto aí o Volvo Classic, lançamento também do MBBS Mod. Pra quem não sabe também, o Tônio Nunes tá pra lançar aí também uma Scania 124G, tá, rapaziada? Ele já tá com o projeto aí. Pra quem acompanha ele lá na comunidade do Facebook, já tá algumas fotos lá do mod. Top demais também. Se ele lançar ela até aí no domingo que vem, nós sorteia também, beleza? Que aqui nem corre atrás, mano. Gersinho, Lobinho, meu totoso. Você tá doido, migão? É que aí, mano? 1.50 do ETS2, acho, na o quê? Na oficina? Não entendi nada, mano. Meu chat tá atrasado, mano.
Tá muito atrasado o meu chat, mano. Vai vir um Renault elétrico que saiu aos bastidores, caminhões elétrico voador. Olha que top. Aí sim, mano. Não vai precisar mais perder tempo com diesel. Opa, melhor agora que tá a presença, Game Alice. É nóis, mano. Vamos que vamos. Uma gatinha foi detectada. Fala comigo, Matilde. Como é que você tá, minha querida? Tudo bem com você? Vamos que vamos, gurizada. E o Pisk Games tá vendendo as rodinhas do mod dele. Mano, o Pisk tá com um jogo de roda lá da hora, lançamento, né? Se não me engano é a V5. Eu vou comprar aquele jogo de roda, mano. Eu achei top demais, mano. Tem as calotinhas, tem tudo no esquema, cara. Gostei demais, mano. E tem promoção, né? Pra quem é membro lá, tem promoção com desconto. Vou pegar na própria comunidade lá e eu vou fazer a compra por lá, mano. Olha que bora, gurizada. Tamo junto sempre, irmão. É nóis. Opa, segurando o freio, amigão. Esperar essa nave passar aqui, né? Oxe, busão lento, cara. Olha, eu esperando o mano, ele dando passagem pra mim. Beleza, valeu, tamo junto. Vou marchar aqui só. Bambuí, Arcos. Vamos pegar o destino aí. Tem muita gente que já comprou as rodinhas dele. Nossa, aquela roda é top, mano. Eu vi lá mesmo. Eu curti também, viu, mano? Não queria falar não, mas achei top, mano. E é bom mudar um pouco, né, mano? Acho que os pneuzinhos dele lá é bem firme na terra também, mano. Não fica patinando, tá ligado? Que ele se deu uma reforçada. Não sei que esquema que ele fez lá. Que mesmo no barro o pneu ele puxa, mano. Não fica deslizando, derrapando, entendeu? Isso aí ajuda bastante, cara. Salve, Lobinha. Como é que você tá, minha querida? Uma gatinha foi detectada. Bora que bora, Drinhola. Fala comigo. E aí, Dri, beleza, mano? Bora que bora, Rafael Magnaton. Sei lá o que aí. Beleza, Rafael? E aí, mano? Boa tarde. Um PC Ryzen 5 4500 A520 M32 GB de RAM, SSD de 1 TB, uma 3058 GB roda. Não, lógico que roda, mano. Oxi. Fala a verdade, você é muito ainda, mano. Pra ETS2 é muito, cara. Mas roda sim, mano. Se tiver no teu alcance aí já tudo certinho, manda pau, mano. E bora, galera, se cumprimentando. Pagaram caro, mas quem comprou a rodinha dele tá gostando. Fala assim, mano. Eu usava quando era free dele. A free dele também era top demais, mano. Vamos que vamos, né, Drinhola? Você tá doido. Bora, Alex. Ah, o Alex tem ela, mano. O Alex comprou ela aí, né, Alex? Rodinha do Pisk. Comprar a nova DLC do Paraná, do RBR, né? Também tem a nova DLC lá. Eu ando meio atrasado no ETS2, viu, gurizada? Eu tô tão meio sem tempo de fazer as coisas. Eu tô ficando pra trás, cara. Aí quando eu vou jogar no mapa agora, eu tenho... Tipo assim, antes de eu começar a rodar, cara, eu já vou lá e faço download dos arquivos de novo pra... De repente aí... Atualizou alguma coisa, eu não tô sabendo. Bom saber, né, mano? Vambora. Drinhola falando com o Alex com o Drinhola.
Só brabos, só os brabos na live. Minha placa de vídeo é uma AMD da Power Cooler RX 580, 8 GB DDR5, 256 bits. Boa, hein, mano. Essa RX 580, 8 GB é boa, mano. Meu irmão comprou uma aí, acho que eu até comentei com a galera. Ele comprou na AliExpress, mano. Pagou baratinho. Diz que é 1.5 a nova. Aí, ó, tá vendo? Agora, se alguém quiser dar uma rodinha pra mim, eu também aceito. Tá igual eu, tô aprendendo de novo. É, Alex, nós tá no zero, migão. Tá perdido mais que segue em tiroteio, cara. Johnny, eu só jogo com só Scania. Já tem 2 meses que não troco de caminhão. É, aquela é top, né, o Johnny? Ainda bem que você tá curtindo, irmão. Vamos ver se não precisar mexer nela e nos outros mods dar 1.50 aí. Já tem um vídeo pronto já, cara. Com a liberação de todos os mods no único vídeo, cara. Só preciso esperar guardar 1.50 oficializar certinho. Esse negócio de testar em beta eu não gosto. Aí assim que oficializar certinho, eu vou fazer um teste com os mods, porque o vídeo já tá pronto. Se os mods funcionar perfeitinho aí, sem bug, já vou liberar tudo num vídeo só. Senão eu vou ter que atualizar tudo. Aí eu seguro o vídeo mais um tempo. Aí depois eu libero tudo numa vez também. Ó, a bicheira aqui enroscada no fio, ó. Certeza que o Alex tá soltando essa bigorna aqui, ó. A rainha aqui. Bora, bora, Alex. Bora, Drinhola. Bora, Silveirinha. Fala comigo. Bora, Lobinha. Drinhola falando com Silveirinha também aí, ó. Como é a história, homem? Você viu? Olha o sapatinho do calango aqui, ó. Depois que o pé dele ficou inchado, amigão, não serve mais, jogou no fio. Compra do câmbio Logitech aprovada, PCL. Terça-feira chega. É mesmo, você comentou comigo, né? No meio da semana live, né? Você ia comprar lá, né? Da hora, mano. Parabéns, cara. É isso mesmo. Que arrochar mesmo. É, ele tem a rodinha do pisca e roda com ela, Daniel. Você tá doido, amigão. Picelli, caminhão top aquele da Sheila, hein? Live com ele na segunda-feira, Lobinha. Eu ia fazer amanhã, mas não vai dar, entendeu? Eu ia fazer amanhã na parte da manhã. E como a noite já tem o sorteio, né? Então eu ia fazer com ele na manhã. Mas amanhã eu tenho que voltar pro sítio, sabe? Amanhã eu preciso tacar uns venenos lá mata-mata. Então amanhã eu vou voltar cedo pro sítio. Aí só volta à tarde. Aproveitar que o solzinho tá bom, né? Dá pra gente usar uns mata-mata lá e acabar com as gramas, né, meu? Bora, engolizado. E aí, vocês estão ansiosos pra ganhar o mod amanhã? Você tá doido, hein? O conjuntão tá bonito amanhã, hein? Scania Next Gen do Tonho, mais o baúzão em Xiaomi lá. Ganhador leva os dois, leva o conjunto. Show de bola, mano. Minha placa de vídeo chegou, mano. GeForce 4090. E aí, boa?
Só não põe uma 4090 aqui porque não cabe, né, mano? Não cabe no meu bolso. Enquanto nós fica com a nossa aqui, ó. Nossa GT710 aqui. Top demais, 1 giga. Tá atendendo nosso pedidinho em 2K, tá bom, né? Você tá doido. Daqui a pouco o Pisque vem aqui no chat e me dando uma xingada. Eu sonho em ganhar o conjunto, é. Eu sei, Lobinho, você tá ansioso pra ganhar o conjunto, né? Eu vi que você comentou na live do Alex que você tá doido pra ganhar aquele conjuntão, né? O conjuntão tá bonito, né, gurizada? Tava pensando, depois que eu fiz aquele conjunto, eu vi que deu bastante comentário. Cada vez que eu fazer sorteio de um mod, gurizada, tipo assim, ah, vou fazer um sorteio de um caminhão, eu vou pôr um reboque pago junto, entendeu? Vou começar a sortear o conjunto pra vocês. Eu acho que é mais bacana, né, mano? Conjuntão. O ganhador leva o caminhão e o reboque junto. Pensa. Pagar o Xenon aqui, vai. Tá de dia pra usar Xenon, mano. E quem ganhar os dois conjuntos vai levar de presente a rodinha do Pisque de trás da roda. Ô, louco! Fui lá com minhas 12 contas. Ó o Jarcinho, mano. Jarcinho não perde tempo não, amigão. Tá bexiga, 12 contas, cara. Isso que é vontade de ganhar, hein, Lobinha? Tem um concorrente brabo aí com você aí, ó. Jarcim. Estou mesmo, tá lindo demais. Tá lindo, né, ô Loba? Sem contar que a Scania e o baú tem muitas skins. Você consegue formar vários conjuntos naquele conjunto. Sabe, é muito top, cara. Eu nem lembro qual foi a skin que eu coloquei, mas... tem tanta skin da hora lá. Faz tanto tempo que tá programado aquele sorteio. Eu fico dando rasteira em mim mesmo. Aí eu perco o horário e acaba ultrapassando aí. Doze, você viu, ô Alisson? Isso que é vontade de ganhar um mod, mano. Que bora da Argentina, fala comigo, meu querido Jaime Friends. Os guri, pai. Tá rodando de boa, hein, rapaziada? O jogo aí, fala comigo. Tá suavezinho? Tá travando? Tá estilo Minecraft? Fala aí, mano. Tá ligado que eu escuto vocês no chat, mano. Eu apenas dirijo. Nessa questão eu acho que eu ganhei do Gerson. Eu fui com 20 lá, perdi as contas. Ô louco, mano, aí Gerson. Se você foi com 12, a Luba foi com 20 pra mais, migão. Verdade, né, Wallace? Você tá doido, migão. Olha esse reflexo do sol, cara. Muito bonito, né, gurizada? Olha. Um gráfico frio, ó. Realismo brutal. Olha que, como é que ele faz do jogo. Ele deixa o jogo mais... como é que se diz? Mais neutro, né? Menos brilho. Em questões de árvores, mata, essas paradas, né? Asfalto fica tudo mais escurinho. E questão de clima aí fica mais forte. Eu acho que fica muito bonito, mano. Parece que o jogo fica bem mais real aí, né? A pista... olha, ó. Olha esse barranco, ó. Como tá um verninho bem escuro, bem suave, ó. Parece vida real mesmo, né, mano? Na hora que você põe uns gráficos aí que fica muito aquele verde lima, nossa, fica uma coisa meio estranha, né? Como diz o Cachavel jogando Super Mario World. Tudo colorido.
E assim, Loba, falei 12 pra galera, não assusta. Parece que tá por trás, né, Jarcinho, escondida na moita. Tá bonito, né, game? Gerson, não fala desse jeito. Eles são top, gurizada. Falar pra vocês, eu tava com vontade de tomar uma agora, mas eu já tomei três, então não dá pra tomar uma. Tem que ser a quarta, né? Deixa pra depois, né? E que vamos, hein? Chegou uma pindola de borboleta. Fala comigo, seu João. Como é que você tá, meu querido? Asfalto virtual. Tudo bem? Já deixei o like. Valeu, seu João. É nóis, tamo junto, queridão. Fala pra mim, seu João. Já tá no fogo, né? Fala pra mim, seu João. Pode falar a verdade. Vou pular esse graneleiro aqui. Olha, acelerou mais que eu, cara. Nossa, desfez de mim agora, hein? Olha que humilhação, gurizada. O cara acelerou, mano. Seu João dando aquele boa tarde a todos. Mas quem ganhar vai ficar feliz. Ah, eu tenho certeza que sim, viu, Lobinho? Quem não quer ganhar um conjuntão daquele? Até eu queria participar. Vamos que vamos. Não tem bebi nada hoje. Ô, louco, verdade, seu João. Tá dieta, é? Você está bem? Eu tô naquele jeito, seu João. No grau. E agora? Será que eu apodo esse cara? Será que ele vai acelerar e desfazer de mim de novo, cara? Meu, o que, que é que tá na frente aí? Agora eu fiquei com medo, gurizada. Olha, uma Scania, uma G10 ainda. Ah, meu Deus do céu. Olha lá, é a G10 ainda. Não, não, não vai ficar assim, não. Vou mostrar que o voo do Ed tem pressão aqui, ó. Vou reduzir uma já, ó. Você vai ver só. E você tem sorte que tá na curva, hein, Next Gen. Agora que o filho chora e a mãe não vê. Oh, não dá, não dá, não dá. Tomou um... Nossa, tomou um boi agora, mano. Agora que eu ia fazer você comer poeira. Só na reduzida que eu dei ali. Tá bom, né? Vamos que vamos, né? Você já atualizou o seu jogo? Tô na 1.49, seu João. 1.50 só quando oficializar, mano. Eu não gosto de jogar em beta, seu João. Boa tarde pro seu João. Nossa, tô com a garganta seca, gurizada. Agora vai, hein? Chama, chama. É não, seu João? O bombom tá pesado, seu João. É 100, 105 no máximo, cara. 110 na descida, mano. Vi que no ETS 2, beta,
Vários mapas brasileiros não está pegando. É, tem muita coisa aí que tá dando um errinho na DEF, né? Ah, tem que aguardar, né, gurizada? Não adianta você, assim, querer atualizar seu jogo e meter a cara nos mapas, né? Que você sabe que pode dar um BO, mano. E aí começa o estresse, entendeu? Se você joga no mapa original, eu acho que ainda tudo bem, entendeu? Eu acho que você não tem tanto problema. Mas mapa mod aí é meio embaçado. Estou tomando meu bom e velho vinho Portoque. Ah, isso é até doido. Eu já é mito mesmo. Nossa viagem tá rendendo, hein? São 6h40 da manhã ainda, ó, o tanto que eu já andei. Achei que já era mais. Olha que bom, hein? Fala comigo, Dair. Mapa original, sem eu jogar já achei ruim. Lobinha, eu odeio mapa original, Lobinha, de verdade, mano. Não vejo graça, mesmo com as DLC dentro dele. É uma coisa que não vai, mano. Vamos que vamos, hein, gurizada. Lembrando, hein, semana que vem, ó. Amanhã sorteio, gurizada. Conjuntão Tony Nunes, top demais, mano. Só marcha. Aí, ele aí, fala comigo, Dery. Como é que está, meu mano? Curvinho, ó. Olha. Mas então quatro patas no Volvo NH que tá bonito, hein? Oi. Você tá doido, migão. O Volvo tá com pressão mesmo nas quatrinha patas, ó. Regadinho de madeirinha. Estão escutando sapo? Ele tá doido, sapo no meio da estrada, mano. Chama. Luzia aqui, senão não sobe, não. Aquele abraço com força. Aquele abraço com força, nós estamos. Então, bora. Seu João, ainda não sejam todos bem-vindos. Tamo junto, seu João. Então é nóis, mano. Opa. Nossa, tá apaiada no meio da pista, mano. Juntão do Ed Barba, mano. Oi, Dedé, meu amor. Você tá doido? É um amor verdadeiro. A galera que tá chegando aí, ó. Força, nós estamos juntos. Vamos que vamos.
de Arcinho, príncipe. Príncipe do deserto, só ele. Tem que mandar a Scania para o Picelli. A tua Scania lá que você vai lançar, mano, manda pra mim no meu zap. Manda lá no meu zap, no meu Discord, onde você quiser. Vai falar livezona com ela aqui. Teu João, boa tarde, Gersim. Gersim, manda pra eu também. Vou apagar a outro. Eu sou chubiscago, Lizardo. Deixa eu levantar os vidros aqui, vai, mano. O tempo tá bonito e ainda tá chovendo, cara. Vai entender, né, mano? Ô, João. Tamo junto, né, seu João? Demorou, meu jovem. Assim que você mandar, né, já programa livezona com ela. Claro que você é o João. Olha os mitos aí, você tá doido. Trabalharam um pouquinho aqui. Vai lá, meu querido. Bom serviço pra você aí, mano. Bom final de semana aí. Tamo junto. Nossa, aqui choveu. Tá enchendo o rio ali, mano. Você é louco. Bem que eu já passei. Aí, ó, fico ouvindo essas músicas, dá vontade de eu fechar a live aqui pro sítio, gurizada. Uma gelada lá. E se eu não faço sorteio amanhã, a lobinha pira, mano. Vai não, Dedé. Uma bicha foi detectada. Fala comigo, John John. Podem se emocionar que eu cheguei. Olha o John John aí. Sorteio amanhã, John John, Zé da Manga. Pipi, você já viu meu rodotrem levando dois ônibus, não é? Já vi sim, pô. Tá atualizado, seu João? O trem é gostoso manobrar, hein, seu João? Ué, tá pedindo pra mim entrar aqui, mano? Com certeza. Eu tenho que sair aqui, ó. Olha essa chuva, gurizada. Quando escorre no para-brisa, mano. Olha que coisa nítida. Você tá doido, mano. Olha, realismo brutal, vou falar pra você, mano. Surpreende nós. Trecho doido, mano. Vai passar num trechinho meio cabuloso aqui. Ah, tá. É que eu tenho que virar ali, ó. O Corvão da Carvalima. A Chavel misturada com Lima, Carvalima. Vê que trecho doido, cara. Não
Não fala assim, Pipi, que me emociono. Fala assim, John John. E aí, John John, e as gatinhas? Tá pegando muito? Cada dia tá com uma foto de uma mulher diferente aí, mano. Você é o pegador mesmo. Pincelinho dos mods vai ser aquele. Não, Gersinho, do sorteio é outro, mano. Do sorteio é outro. O sorteio é a Scania Next Gen do Tonho. É. Baú Linchaume do Tonho. O mapa é a elite da rodagem mesmo, tá? Aí eu tô usando alguns mods Steam. Vamos. E a. Tráfego e alta frequência. Eu acho que é só isso. Depois eu mando as fotos pra você certinho. Aí nós desenrola. Gersinho, cadê você, meu lindo amado Batista? Me deu namoro já. Nossa, olha que trecho, cara. Olha esse trecho, gurizada. Você tá doido, mano? Ó a terrinha aqui, ó. Tá bonito, hein? Bora, gurizada. Você não tá falando de quem que é o pai? Já tá piscando um alerta ali pra tomar cuidado. Estreitamento de pista. Caramba, 50 km está demorando para chegar, hein? Chama, né? Chama, como o moleque vai voar, voar, voar! Beijo assim, ó. Um beijo bem molhado assim, né? Carro no meio da faixa, mano. Não tem as manhas, não entra não. Com a instrução do profissional. É isso aí, Lobim. Tem que ter as manhas, né, Lobim? Lobinho da Night. Viragem tá bonita aqui, mano. Vamos que vamos, né? Você tá doido.
Boa, Jercinho. Jercinho, tô chegando aqui, mano. Aí assim que eu finalizar aqui já, cola no meu Discord lá, fechou? Eu vou abrir o Discord lá. Mas já deixa isso aí pronto, mano. Que amanhã cedo eu vou ter que ir pro sítio de novo. Aí eu vou chegar só em cima da hora, mano. Isso aí, Gersin. Cegonheiro, ó. Ô, Lobinho. Lobinho também é zica. Achar os vidros aqui, parou de chover. Paiada gritando, que bonito, hein? Põe o teu lado, hein, Lobinho? Olha os corvos, ó. Viram os barulhos dos corvos? Passar a noite aqui dá medo, hein? Você tá doido? Que bora, hein? Jean. Zé da Manga. Ó, John, Pincel, se eu te contar que eu não gosto do cabaré, como é que é? Por que você não gosta do cabaré? Já até sei. Por todas as mulheres que você catou tinha gogó lá, né? Sabia, John. Tava na cara, mano.
Bora, seu João. Nossa, errei o trajeto, gurizada. Será que tem ninguém atrás? Ver se eu consigo aqui. Tá mancada, mano. Me manda uma Bramaxilina, por favor. Deixa de gaiofa, gordão. Você nem bebe, cachorro. Zé da manga. Ó, uhum. Escaninha da Marvel. Uhum. Marvel super-heróis. Lá dentro tá o Capitão América, Homem de Ferro, Homem-Aranha. Agora sim eu tô no caminho certo. Caramba, que comida de bronha que eu dei aqui, mano. Pipi do asfalto, não fala assim, seu João. Eu não gosto do cabaré, todas as mulheres tinham gogó. Encontrei até o Jean Redondo lá, verdade. Que papo é esse, mano? Caramba, que conversa, hein, John John? Onde que eu entro aqui, mano? Aqui, ó. Vou acionar aqui. Ver se eu sei estacionar ainda. Ô, louco, Miguel. Mentira. Não tem nem espaço pra mim aqui, mano. Nossa, aproveitar que não tem ninguém vindo, mano. Não tem ninguém vindo. Olha quem tá atrás de mim aqui, gurizada. Não tem ninguém vindo. Tá logo o piorzão de todos aí. Porque ele tá na bota, mano. Não vai dar espaço pra mim esterecer, não. Olha lá. Tá na minha bota, mano. Tem que fazer um retorno ali, vai. Esse mapa é top demais. Esse mapa é, mano. Vou ver se eu posso virar aqui. Acho que eu posso. Faço o retorno aqui em cima. Cara, pegou de surpresa ali, mano. Aqui, ó. Vou virar aqui já, ó. Pronto, ó. Olha que belezura, ó. Nossa, esse busão vai dar passagem. Ih, deu mesmo? Mentira que você fez isso, amigão. Lameirão da GBN, ó. Top demais, mano. Que está alerta aqui já, mano. Aqui ninguém vai, ninguém vem mais. Pronto, ninguém vai, ninguém vem. Enquanto eu não estacionar agora, ninguém passa, amigão. Ah, pode buzinar, tô nem aí pra você. A viagem foi de manhã e ainda chegamos cedo, hein? Nem... As horas foi boa. Bora, Endinho! Como é que tá, irmão? Fala comigo, Endinho. Bora pra descer. Boa noite, meu mano, tudo bem? Aquela caprichada aqui, ó. Chegando aí, boa tarde a todos, gurizada. Os guri, pai.
Pronto, agora deixa ir embora, né? Que mal que fazer. Sai fora, John John. John John é o cara, mano. Ah, oh, oh, Zé da Manga. Jercinho, você tá por aí, Jercinho? Fala um oi. Deixa eu calcular aqui. Deixa eu pôr no neutro aqui. Dá um salve pra galera do Classe A. É um salve pra toda a galera do Classe A, amigão. Você tá doido? É os guri, pai. Tamo junto, irmão. Olha aí, gurizado, ó. Vou desligar o pisca-alerta. Já chegou, não tem perigo mais, ó. Quatro patinhas aí, ó. Roxou bonito, tampa alta. Só na cinta amarrada aí, ó. As madeirinhas nobres aí, ó. Certo? Olha aí, ó. Volvinho totalmente gratuito pra vocês aí, ó. Você tá doido, hein? Ó, suporta até 14 toneladas e meia o Volvinho aí, ó. Top demais, hein? Eu acho que não é, passou das 14 e meia, mas tudo bem, né, gurizada? Ó esse embleminha do Volvo ali, ó. Volvo na calota. Top. É assim que eu gosto. Vamos desligar os faróis aqui, mano. Desligar o bruto. Vamos descarregar, né, gurizada, ó. Aqui tem obra, ó. Chegamos, acho que no horário, né, mano? Deixa eu ver. Chegamos no horário. Top demais, mano. Salve, Vinícius! É os guri, pai! Boa tarde, amorzinho. Não fala desse jeito, Vinícius. Esse teria outra carga da hora aqui. Aqui não tem nada, tá vendo? Aqui tá totalmente vazio. É, isso aí, gurizada. Vamos tá, então, finalizando por aqui, tá? Quero agradecer a presença de cada um de vocês. É uma viagem curta. Já descarregado, tá? Tudo no chique do bacana. Lembrando que amanhã, né, tem sorteio, tá? Conjuntão aí, Tonho Nunes. Amanhã é pra arrochar e sortear aí o mod que a gente vai estar rodando, beleza? Então obrigado a presença de cada um de vocês. Aquele forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Tamo junto e até a próxima, rapaziada. Valeu, é nóis. Fui!